segundo dessa luta. Ok, piloto. Vamos pôr a mão na massa. Tá bom, tá bom. Cadê, cadê? Olha eu me lascando. Morte dupla, piloto. Reforços vindo por trás. Caralho. Quanta precisão. Ainda bem que trabalha pra mim, piloto. Caralho, calma. Continue gritando, vai conseguir o seu titã. Morte dupla, piloto. Primeiro a chamar titã. Vamos lá, hora do dragão. Saudações, modo piloto acionado. Eu ainda não vi como é que o Natsu falava, mas eu acho que é Kairo no Tekken. Punho do dragão de fogo. Ui! Só pra assustar, só pra assustar. Peguei. É o dragão, filhão, é o dragão. Eu vi você bugado, hein? Não vai correr, não. Eu sou um dragão. Realmente. Opa! Ah, era isso aqui? Pô, eu pensei que era um negócio mais urgente, tipo um piloto aqui. Haha! Peguei! Ah, mexeu na hora. Ameaça contida, inimigo destruído. Do. Você está dominando. Velho, isso aqui tá insano, velho. Eu tô matando todo mundo. Atenção, piloto inimigo atacando. Olé. Essa eu admito que eu errei. Piloto inimigo atacando. Volta aqui. Eu só quero te matar. Acho que ele não vai voltar, né? Perdi. Carai, eu tô em dúvida. Isso aqui é um X1, um X time de snipers? Porque o time dos caras tem snipers. O meu time tá com sniper. Pera aí, ah, você é amigo. Então tá. Opa, opa. Opa, aí, filhão. Piloto aliado executando o bombeiro seu alvo. Piloto aliado atacando seu alvo. Ai, fudiu. Ou não. Atenção, sofri danos severos. Desgraçado, cadê ele? Atenção, temos um piloto inimigo a bordo. A batalha está indo bem, temos uns pilotos talentosos aqui. Peguei. Aquele piloto não teve chance. Ai, caralho. Não. Oh. Você tinha uma bateria? Não. Carai! Atenção, piloto inimigo atacando. Punho do dragão de fogo!
Ainda pega outro acho maluco. Que não sabe com quem está mexendo. Tá mesmo não, filho. Eu tô com 16 kills e ainda não morri. Peguei. Você tem uma, cadê? Você caiu no conto do Olo Piloto. Você caiu no conto do Olo Piloto. Eu tô sentindo que aquele Tony vai dar uma bomba em mim. Quer ver? Ó, ele vai me acertar. Aquele Tony vai me acertar. Ó. Olha, eita caralho, quase. Ah, todo mundo tá de titã menos eu, velho. Eu sou de crentão. É, mas compensação, quando eu peguei, eu fiz a festa, né? Não queria falar nada, não, mas precisa de dois titãs pra matar um. Olha, cara. É. Eu não vou falar nada. É, 101. Titã pronto. Chame o quanto quiser, piloto. Aguarde o lançamento de Titã. Piloto inimigo eliminado. Ó, tá rolando uma treta por aqui, hein. Tá rolando uma treta por aqui, hein. Ah, cheguei atrasado. Titã inimigo destruído. Ainda bem que eu errei essa, porque se eu acertasse essa, eu ia virar o maior pro player de Titanfall de tudo. Ó, eu gostaria de deixar claro que esse tiro serve como... né? Só pra dizer que minha mira é precisa. Minha mira tá louca. Andei treinando ultimamente. Opa, opa! Eu vi, hein? Aparece aí de novo, velho. Só tirei pra deixar claro lá. Oh, o maluco matou menos que eu, velho. E tem primeiro, aí não dá, né? Oh. Vem, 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 vem. Ah, piloto certo, com certeza. O cara me deixou brabo agora. Danos graves. Executação evasiva. Atenção, possível sobrecarga do reator. Bateria necessária. Você caiu no conto do Olo Piloto. Não queria falar nada não, mas o Olo Piloto tá ficando muito OP. Nerfa Olo Piloto. Cara burro, velho.
cara não injetou por quê, velho? O cara já tava fudido e ainda tinha tomado dano. Meu titã tá pronto. Aguarde o lançamento de titã. Meu titã não, respeita. Meu dragão tá pronto. Voltei pro primeiro lugar. Termitador pronto. Não dá pra fugir de mim. Peguei. Você está dominando. Atenção, piloto inimigo atacando. Ai, cara, eu. Ah, não consegui pegar. Peguei! Ah, maluco, nem chego no chão! Jogar de dragão é interessante.